senhores, muito boa noite. Estamos aqui mais uma live aqui do Clã Comum Aquiles, vocês podem ver. Uma boa noite a todo mundo aí, pessoal chegando já. O Masamune Kyo. Fala, meu caro, boa noite. Opa, o bagulho tá doido. Estamos aqui hoje em Omaha. Eu não estou sozinho, estou aqui com o Snake, o Pedro, o pessoal da Troca Mundo Aquilo, como é que vocês estão? Fala! Fala aí, galera! Vamos lá! Estamos aqui, nessa noite, jogando Real Let Loose. Então, como o server aqui é simulador de morte e morrida, eu vou até abaixar um pouco o som aqui, para não ficar tão alto. Ver se dá para ficar um pouco melhor. Também até pra... Adriano, boa noite. Espada 2121, Luiz Fernando, sejam bem-vindos aí, galera. Esperar chegar mais gente aí, 5 minutinhos, pra gente já começar a falar aí o assunto de hoje. Assuntos importantes aí, a gente trocar uma ideia. Giovanni Q, boa noite. Lima Márcio, boa noite. Jo 18388. Sejam todos bem-vindos aí. Jogo aí, fala um pouquinho do jogo aí só pra abrir a live, Rodolfo. Esse aqui é o A galera não conhece. Hell at Loose. Um joguinho novo aí que que se passa, né, um mapa que passa no dia, no dia D. Tem um mapa no dia D, tem outro mapa aqui também que é na neve, que é no fronte oriental da guerra da Europa. Mas, cara, esse jogo aqui é muito bom, muito bacana, um joguinho que vale a pena vocês aí conferirem. Ele é muito parecido com o Squad. Pra quem jogou Squad sabe do que eu tô falando. E ele é muito bom pra quem curte realmente. Caralho, matei um maluco que tava ali, que merda. Esse é pra quem curte assim mais um jogo tático, um jogo que você tem que ir se deslocando devagarinho, pegar posição aqui e acolá. Esse é um jogo mais nesse perfil, não é um jogo tão frenético até o Call of Duty, o Battlefield assim não. Ele é um jogo bem mais tático, você tem que ir progredindo, você tem que ir conversando com o squad e tal. Eu baixei aqui o volume da conversa para não atrapalhar a live, mas normalmente esse jogo aqui é o tipo de jogo que você tem que ir conversando com o pessoal para pegar posição, para saber onde é que o cara tá, pedir pro nego dar respawn e tal, esse tipo de coisa assim. O jogo é muito bom. Para quem curte Segunda Guerra, para quem curte jogo tático, é um excelente pedido aí. Já temos aí mais de 40 pessoas nos assistindo, então acho que a gente já pode já entrar no primeiro assunto da nossa live de hoje. Como a gente colocou aí no título, dia 17 contra o Sapo e o Golpe da República. Então nós vamos falar de duas coisas nessa live. A primeira, sobre as manifestações que vão ocorrer domingo, tá? No Brasil, com o intuito de derrubar o Gilmar Mendes, né? Ou seja, o intuito de forçar o Senado a colocar o impeachment, o processo de impeachment que já está lá no Senado engavetado, tirar esse processo da gaveta e colocar para frente para tirar este ministro de lá, porque este ministro claramente está contra o Brasil. Nós vamos explicar por que já já. E o outro assunto é o golpe da República, já que hoje, né, é um feriado que comemora um golpe, né, militar, o verdadeiro golpe militar que ocorreu no Brasil. Então depois que a gente bater esse papo aí sobre o dia 17, nós vamos conversar com vocês sobre o 15 de novembro e o tal do golpe, inclusive comentando sobre
um post totalmente idiota do nosso vice-presidente, tá? Então segura aí que tem bastante coisa para a gente conversar hoje. Quem que chegou aí? João. Fala, João, Não beleza? ouvi, não ouvi só. Ah, agora Isso, ouvi, agora agora eu vi. ouvi. Chega aí. Muito bom, Ah, muito bom. bom. Sapão, né? E também o Dias Toffoli, né? Aquele palhaço. Então, evidentemente aí, com até a alma de processos ligados aí à Lava Jato, né? Investigações, né? Dentro de processos aí ligados à Lava Jato, e como sempre eles querem destruir por completo. Já que o Brasil, né, não pode ser deles, então que ele seja destruído, por assim dizer. E aí é estranho você ver um negócio desse. Aí, ó, liga o celular aí, galera. Foi mal, já desliguei. É interessante a gente ver, o Gustinho que vai comentar um pouquinho mais sobre isso, como esses caras realmente eles querem destruir o nosso país e como eles não medem esforços para isso, né? São psicopatas, são pessoas que não têm nenhum tipo de apego emocional às milhares ou milhões de pessoas que podem vir a morrer aí no advento de um governo comunista no Brasil, né? Não estão nem aí para isso, a verdade é essa. E exatamente por isso a gente está aqui hoje, vamos conversar sobre isso, sobre essa maravilha aí. Enquanto isso, a gente vai também colhendo a opinião de vocês aí e falar sobre as manifestações do dia 17. O Dilmaman já está dizendo aí que, ah, isso aí está sendo convocado tudo por robôs, né? Somos todos robôs, né? Como sempre, somos robôs. Robô daqui, robô dali, né? Somos robôs, mas não somos corruptos, porra. Podemos ser robôs, mas não Sempre, cara. somos corruptos. Fala aí. Agora virou mania, cara. Agora virou mania, cara. É. Toda vez que algum sem vergonha começa a sofrer pressão, tá? Popular, a pressão popular automaticamente, o povo automaticamente vira robô. Não é povo, é É, robô. Eu já robô. falei isso aqui em outras lives. Mas, cara, virou lei, virou regra, entendeu? Toda vez que um cara começa a tomar pancada do povo, não é mais o povo, é robô, tá? É, ego. É, ele falou isso hoje numa entrevista que ele deu para Bobo Globo News, né? Lixo, a Globo Lixo lá. A Globo News, que é o braço mais imundo da Globo, né? Aonde ali é onde eles destilam todo o veneno que eles têm, é nesse braço aí. E ele deu essa declaração, mas isso daí não foi o pior dessa entrevista, tá? Eu cheguei a assistir alguns pedaços dessa entrevista que ele fez hoje aí. E, cara, ele ataca a Lava Jato e o Sérgio Moro, tá? É de uma maneira totalmente clara. Não tem mais aquele negócio de você dar indireta, de você falar entre linhas, de você disfarçar. Acabou, entendeu? Esse juiz do STF, ele declarou guerra à Operação Lava Jato e ao ministro Sérgio Moro. Ele declarou guerra. E ele está ameaçando claramente, tá, de interferir na Lava Jato e fazer alguma coisa contra o Sérgio Moro, tá? Principalmente tomar atitudes contra os julgamentos que o Sérgio Moro fez, né? Qual que é o resultado final disso? Quem que o Sérgio Moro colocou na cadeia? Um monte Um de monte de gente. gente. E o principal, que foi o Lula. Entendeu? Exatamente. E ele vai E ele querer. coloca em xeque, esses julgamentos
Sérgio Moro, o final dessa história já dá para você sacar, cara. Qual que vai ser o final dessa história? O final dessa história vai ser acabar com o processo, acabar com o julgamento e com a condenação de todos esses caras que o Sérgio Moro prendeu. Olha o perigo que é esse juiz, esse ministro do STF. Entendeu? Olha a merda que representa as intenções desse cara. E ele declara isso abertamente, ele vem declarando isso abertamente nas últimas entrevistas que ele vem dando, desde de 3 meses atrás para cá. Ele vem declarando abertamente que a Lava Jato agiu de forma totalmente errada e de que os julgamentos do Sérgio Moro não foram corretos. Possui coisas erradas. Eu já vou ler o Lutz aí, quem enviou, beleza? Eu fiz hoje a gente colocou no nosso Twitter. Aliás, se vocês que estão nos assistindo não ainda não segue a gente lá no Twitter, passa a seguir a gente lá. E eu coloquei lá no Twitter um vídeo curtinho que eu peguei trechos pequenos de uma entrevista que ele deu há 2 meses, mais ou menos 2 meses atrás. Tá lá o videozinho. E lá ele fala, cara, ele chega. Você chegou a ver esse vídeo, Rodolfo, que eu pus lá no nosso Twitter? Alô? Alô? Alô, meu filho? Oi? Você chegou a ver Não, esse ainda não. videozinho? Ainda não. Você chegou a ver, Pedro, ou não? Não deu tempo. Ainda não, não deu tempo. Também não vi, não. Depois vocês olham lá. Ele chega a ter a coragem de falar que a Lava Jato praticou tortura. Tortura. Nossa Senhora. Ele fala que a Lava Jato praticou tortura porque manteve as pessoas presas, tá? Para obter a delação premiada, para obter a Ah. delação. E ele acrescenta mais. Ele fala que a Lava Jato manteve pessoas presas sob tortura para obter a delação, né? Não diga. Para que essas O que temos pessoas aqui? Um maldito fizessem, comediante? Um delatassem recruta gaiato? quem eles Admiro a sua queriam que fosse sinceridade. delatado. Olha o absurdo, galera. Olha o absurdo disso. Sabe aquela famosa história do acusa os que você faz, xinga do que você é? É isso aí, ó. Entendeu? Ou seja, ele coloca em xeque, ele coloca sobre suspeita todo o trabalho do Sérgio Moro, todo o trabalho da equipe do Sérgio Moro, a equipe de procuradores, né? Procuradores da República, o Delanhol, todas aquelas pessoas, delegados da Polícia Federal, agentes da Polícia Federal, né, que investigaram, foram atrás de provas, né, invadiram não, entraram, foram fazer diligências, pegaram, coletaram milhares de provas, né? Ele coloca tudo isso, né, sobre suspeição, porque falar que os caras mantiveram preso sob tortura para obter delações, para que as pessoas delatassem quem eles queriam que fosse delatado, meu, óbvio que o cara declarou guerra. Então vocês percebam o quanto esse cara, entendeu, é perigoso para o Brasil. Ele quer, realmente, ele quer acabar com a Operação Lava Jato, né, que já está sangrando, né, já está sangrando, está sofrendo ataques User direto joined your channel. de tudo quanto é lugar. E esse cara quer pôr jogar a pá de cal, quer enterrar de vez.
E, não contente com isso, ele ainda quer meio que desfazer as sentenças que o Sérgio Moro fez. Olha aqui, ó, o que saiu na no, no, num blog da internet aqui. E que, inclusive, ele fala nessa entrevista disso aqui que saiu aqui, ó. Tá aqui, ó. Gilmar Mendes deve colocar suspeição de Sérgio Moro na pauta em resposta a robôs nas redes. Eita. Aí continua aqui, ó. O ministro Gilmar Mendes do STF confidenciou a colegas que irá colocar na pauta da segunda turma o julgamento do pedido de suspeição do ex-juiz Sérgio Moro, em resposta aos ataques que vem recebendo de robôs nas redes sociais. Desde segunda-feira, onde Gilmar é alvo de uma sórdida campanha da extrema-direita, olha aqui, da Aí. extrema-direita, que tenta intimidá-lo com agressões, ameaças, memes, dentre outras covardias, por meio de suposto anonimato na internet, atacando pessoas que usam o perfil que não coloca o nome ou coloca uma figurinha, etc. Tá? Que tem todo o direito, diga-se de passagem, de fazer isso. As pessoas são livres, não são obrigadas a entrar na rede social com a foto e RG e CPF, né? A rede Mas é o que social eles querem, né? não é cadeia. Rede É, social mano. não é cadeia para você colocar aquela plaquinha com o seu documento e a sua foto, né, na frente. Mas você Claro, sabe que é o que eles claro. querem, né? Sim, É, o que claro. esses caras sonham. Cara, quer transformar o Brasil num grande país prisão, né? Exatamente, exatamente. É Exatamente. isso. Então, galera, o que acontece? Esse ministro, né? Esse ministro Sapão aí, tá? Ele já declarou. Não é assim teoria da conspiração. Será que ele vai fazer isso? Será? Não. Ele já falou. Ele já declarou. Ele já disse. Ele já disse que vai fazer. Tá? Ele já disse que vai colocar e vai abrir investigação em cima de Sérgio Moro, que vai colocar suspensão em cima do Sérgio Moro. Ele já disse que é possível rever as condenações que o Sérgio Moro deu na Lava Jato. E se você rever aquelas condenações, para que você vai rever? Para libertar, cara. Você não vai rever condenação para condenar de novo. Não existe. Entendeu? É, ou Então ele seja, o vai cara. achar um meio, né, de liberar. E qual é lá o finalzinho do novelo, da ponta lá, da outra ponta da linha? Qual que vai ser? A partir do momento que anula a condenação, por exemplo, do Lula, o que acontece com ele? Pode ser ele aí de novo, que é isso que esses caras querem tanto. Aí, exatamente, mano. Esse é o objetivo final, cara. Entendeu? Se você consegue anular a condenação desse cara, automaticamente ele volta a ser um cara que pode se candidatar, entendeu? Nas próximas eleições. Esse é o final. O planinho tá aí, tá armado. Entendeu? Por isso, a importância gigantesca, galera, de se focar nesse cara. E não abrir um leque como a isentosfera, né, imunda, vem tentando fazer para tentar minar essas manifestações do dia 17. Entendeu? Isso é Porque os importante. caras querem abrir o leque. Ah, por que só o Gilmar Mendes? Por que também o Toff, não, o Toffoli também? Por que não Gente. também o Lewandowski? Fala, Rodolfo. Aquilo que eu sempre falei, é muito mais fácil derrubar um cara desse aí do que querer derrubar todos de uma vez. Vai ser muito mais complicado você derrubar todos de uma vez. Um Não cara tem só você como, cara. consegue. Um cara você consegue. Por quê? Porque você pega elementos probatórios. É preciso três coisas para derrubar um ministro do STF.
elementos probatórios, vontade política, que é alcançar pela vontade popular, e o rito propriamente em si. Entendeu? É isso que é necessário. Então, o que Exatamente. acontece? Olha o cara me travando aqui. Deixa eu ver aqui. Hey guy, you are in front of me. Thank you. Thank you. Ih, esse cara não Oh. entende. Get out of the tapete. Get out of the CF. Dá um tiro Get out of no the capacete tapete. dele aí. Não dá não, aqui tem friendly fire. É, republicano radical, tinha que envenenar o café deles. Ó, o cara é radical mesmo. Mas não dá, cara, não dá, entendeu? Não dá. O negócio é o seguinte, cara. Porra. O que o Rodolfo acabou de falar, é muito mais fácil você concentrar, né, em um e derrubá-lo do que você abrir o leque e querer acertar todos, Não entendeu? dá, cara. Um só de Não um de vai cada vez. conseguir, cara. De novo, eu quero lembrar de novo aqui. Vou lembrar mais uma vez. Se vocês se lembram, na época da dona Dilma Rousseff, quando fizeram CPI de não sei do que, CPI de não sei do que, CPI disso, CPI daquilo, não funcionou nada. Por quê? É simples. Porque CPI, esses processos para você incriminar todo o STF e tal, cara, é um negócio que só vai servir para poder fazer. É, como naquela CPI que para constatar não houve nada. Entendeu? É assim que funciona. Por quê? Porque certas coisas a gente não dá para fazer via Não CPI. diga. O que Peraí, temos que alguém aqui? tá Um aqui. maldito comediante? Um recruta gaiato? Admiro a sua sinceridade. O Trieze entrou, foi, se inscreveu aqui no nosso canal. Treze. Seja Treze, bem-vindo, seja cara. bem-vindo Canal aí. Como é que eles? É isso aí. Então, assim, não adianta, velho. Não adianta. Isso só serve, só vai servir para fortalecer os caras. Exatamente, exatamente. O que que Então não adianta? adianta. É você pegar, de novo, aquilo que o professor Olavo de Carvalho fala. A política é um negócio feito, não é feito de ideias, é um negócio feito para você tirar e colocar pessoas. É de ações de fato. Você tem que tirar uma pessoa e colocar outra pessoa. Derruba o Gilmar Mendes. Depois, foca no Toffoli, derruba o Toffoli. O Toffoli já deu uma. Ele já tá querendo pegar todas as movimentações. 650 mil movimentações francesas, provavelmente 600 mil. Os 600 mil doadores lá do Terça Livre pra poder investigar. Entendeu? Já tá querendo fazer isso. Né? Como se isso fosse alguma. Se fosse assim, uma coisa, né, normal. E assim. Isso não é por aí, galera. Então, assim, devagar e sempre. Um de cada vez. Um de cada vez. Não adianta vocês quererem. A gente querer botar a carroça na frente dos bois. É um de cada vez e acabou. E aí, assim, essa galera da isentosfera, ah, por que não o Toffoli? Por que não todos? Por que não Lavatoga? Por que não não sei o quê? Cara, e aí a gente dá essa explicação que o Rodolfo acabou de dizer aí, né? E é muito mais fácil, muito Factível. mais factível, objetivo, e com um objetivo, né? Você atacar um inclusive que já tem um pedido de impeachment protocolado no Senado, Do gatilho. no gatilho. A bala já tá na agulha. É só puxar. É só derrubar, parceiro. Entendeu? Então, é muito melhor a gente focar nisso, milhões de pessoas pedindo isso, entendeu? Do que você ir lá e ficar gritando por uma CPI ou gritando o nome de um monte de gente. Entendeu? Não Aí faz o cara, sentido. aí, aí, o, aí os canalhas, né? Aí os canalhas vêm com as narrativas filhos da puta de que, ah, mas você está agora, Nossa. né, poupando o Toffoli. Tem que poupar o Toffoli porque o Toffoli fez um acordão com o Bolsonaro para livrar o Flávio. E nem denúncia tem. Puta que Entendeu? pariu, né, cara? Tipo, é igual a história da Terra Plana. Ah,
É, porque o Toffoli fez um acordo para derrubar o Flávio. Qual é a evidência que você tem? Ah, porque sim. Ah, porque É. um foi jantar na casa do outro. Mas tem denúncia? Não tem. Então, caralho. Exatamente. Entendeu? Tipo, gente, pelo Meu, amor. Na moral. Isso é não coisa dá, de né, cara? maluco, velho. Na boa. Não dá, né, Papo de cara? doido. Não dá, cara. Não dá. É brincadeira, cara. É brincadeira. É o poste mijando no cachorro, não, cara. Não tem jeito, cara. O cara tem que ser muito idiota para falar um negócio desse, cara. Falar que o Bolsonaro tá fazendo acordão com o Dias Toffoli, cara. Pelo amor Acordão. de Deus, cara. Bolsonaro, o coitado tá lá pisando em ovos lá, cara. O sistema inteiro querendo derrubar o cara. Querendo tratorar o cara. Né? Tá. É aquela história, né? Ele tá agindo até mesmo muitas vezes contra a própria vontade e ainda assim moderando, porque ele sabe que tudo pode, É às um vezes, isso tipo. pode se voltar Qual num que processo temos de aqui? Um impeachment maldito para ele. comediante? Um Peraí, claro, claro. peraí, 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 peraí. Admiro a sua sinceridade. A DubGlass83 também se inscreveu aqui no nosso canal. Obrigado, Bem-vindo, cara. Bem-vindo bem-vindo. ao canal Comuna Killers. Minha cara, meu caro, não sei, não entendi muito bem. Ah, o Edmar ali, ó. Acordão onde entramos com a bunda e eles com a piroca. Exatamente, exatamente. Cara, é um absurdo sem tamanho, cara. Entendeu? A gente explica, né? A galera tá explicando, ó. Vamos fazer a manifestação. Já tem um pedido de impeachment lá contra o cara. O cara já declarou, né? Não sou. Não, não, não é invenção da cabeça de ninguém. O cara já declarou que quer derrubar a Lava Jato, que vai atacar Sérgio Moro, que pode chegar nos finalmentes a remover as condenações do Lula e colocar esse bandido, esse assassino como uma pessoa elegível. Isso é um perigo real. Né? O cara já declarou. Aqui não é conclusão, é política. O cara declarou, é fato. Ele quer fazer o que no Brasil que o nego tá fazendo no Chile. É só você ver o que tá acontecendo no Exato. Chile. Exato. Entendeu? É isso que ele quer. É partir pro combate. Ele mesmo fala isso. É. Exato. Ó, gente, olha só. O Lula entrando no poder agora. Venezuela. Acabou. União Soviética. Acabou. Lógico, Entendeu? lógico, Não tem essa, lógico. não. Aí quem Ah, tiver porque. grana vaza, quem não tiver fica aqui se fudendo. Exatamente, Entendeu? exatamente, Freeze. Quem tem dinheiro vai pro aeroporto, né? Vai pro aeroporto Monta no lá, avião e tchau, cara. Foda-se. pega o vestinho da macarronada lá e ó, vral. Tô É, aí os aqui, tô outros em que se foda casa. aqui. Os outros, quem não tem O grana pau. para sair, que se foda aqui, né? É, Que no cu, passa no, fome. é, no cu dos outros é refresco. Exatamente. E aí os caras vêm, você não, não vai, não, não quer atacar os outros porque tem que defender o Toffoli, não quer atacar, não quer tirar o Toffoli porque tem acordão. Ah, vá pros quintos, cara. Vá a merda, entendeu? Vá a merda, cara. Sem lógica Vai te isso. catar, porra, Não, entendeu? Isso é narrativa de imbecil, entendeu? o Juveninho lá também já falou, ah, Juveninho, Juveninho, anão de la bandana, entendeu? com sorte eles pedem o impeachment do Toffoli daqui a um ano e meio. Porra, parceiro, e se não der pra fazer antes disso? Tá achando que política é que nem miojo, em 3 minutos tá tudo pronto? É, Claro que não, eu caralho. gostaria de saber qual é a concepção que esses caras têm do governo federal, cara, do Bolsonaro. É o quê? O Bolsonaro é um nazista, é um ditador? O que que esses caras acham que o Bolsonaro é? É sério, velho, porra, porque puta que pariu, eu nunca vi, cara. É tipo assim, é uma ansiedade imbecil, uma ansiedade boboca, mas que no fim do dia, né, the end of day, a única coisa que você vai ter, cara, é gente se arrebentando todo. É, tentando fazer o mínimo viável para poder arrancar esses caras daí. E a gente aqui só tomando o cu. E quando a gente Vai, tenta fazer alguma coisa. Rodolfo. Fica olhando pro Tiger. É porque eu tinha um maluco do lado Vai. aqui, cara. Fica lá olhando pro Tiger. Eu tinha um maluco do lado aqui, eu não podia fazer muita É. coisa não. O cara tava Foi o atirando. Omae wa Mushinoiru. É. Nani? Infelizmente eu não pude. Tomou
Tomou um tirambaço de Tiger na cara. Eu não tenho muito o que fazer, não. Infelizmente, ali eu só estava com um garante. Contra um Tiger é inútil. Mas então, é isso aí. É essa maluquice aí. Você é obrigado a dizer que a grama é verde, dizer que 1 + 1 é igual a 2. Mas que, e né, fica aqui o nosso pedido a vocês aí. Quem puder e quiser ir nas manifestações aí, por favor, vão. É Bom, temos que importante. ir, cara. Temos que ir nessas manifestações domingo, tá? Procure saber se vai ter na sua cidade, se tiver numa cidade próxima, não tem na sua, mas tem aí numa cidade vizinha, vá. É Cata importante, seu cara. carro domingão e vá, cara. Por quê? E vai e faz um cartazinho, faz um cartaz, pega, compra aí uma cartolina amanhã. Sabadão ainda tem lugar que abre aí. Provavelmente, né? Papelaria e tal. Compra uma cartolina, faz um cartaz lá fora Sapão, fora Gilmar Mendes, impeachment Gilmar Mendes, etc. Foca! A gente tem que ter foco, galera. Entendeu? Focar. Cadê o click time? Cara, o click time hoje é feriadão. Sexta-feira, feriadão, com certeza tá bêbado. Sexta-feira, feriadão, já tá no rolê aí. Mas ele me falou à tarde que vai ter live de treta no canal dele. Então vocês aguardem aí mais tarde, tá? Ele é maluco, ele só faz live meia-noite. Ele quer dar. Ele quer. O Click Time quer dar. O Coruja Time, né? Não, não, não. Ele quer dar continuidade ao programa do nosso mestre. Mestre da Valborga. Lembra? Ah, lembra. Eu não, À meia-noite. lembra, não Lembra? lembro, porque eu não era nascido na época, né? Mas vê como Não, é César. assim. O Eu mestre me lembro. Dalborga, o sonho dele era fazer. Programa Era meia-noite isso, à sem censura. meia-noite. Cadeia sem censura. Entendeu? É. À meia-noite. Ah, como é que ele falava? Tem coisas que o filho. Como é que é? Puta, eu não vou lembrar agora. Eu lembro que ele falava: à meia-noite é o cadeia sem censura. Entendeu? Depois eu vou lembrar o slogan do programa dele. E o Click Time quer fazer a mesma coisa. Ele quer fazer o programa meia-noite sem censura, a treta total. Já já o Freeza Uma... vai ler os loots aí, galera. Vai Beleza, deixa buscando comigo. os loots lá, Freeza. Tranquilo. E então, galera, o que acontece? Foco total nessas manifestações para pressionar o Senado, que a gente sabe que é um bando de sem vergonha, tá? Inclusive senadores do PSL, tem lá, é vagabundo, entendeu? Se elegeu usando o nome do Bolsonaro e se virou contra ele. A gente sabe que tem vários, entendeu? Então a gente tem que pressionar aqueles caras a abrir o processo de impeachment, desengavetar esse processo e tocar para frente. É. Entendeu? É isso que a gente tem que fazer. Foco. Inclusive, Agora. um comentário. O Alexandre Frota fez aquele vídeo. Tá Querendo paródia. prometer, mas. Velho, que merda escrota! Cara, parceiro, Ai, caralho, quase me Eu não sei quem foi o gênio que pegou a porra do maluco do travesti falando, não sei o que lá, de lavar cu, um negócio assim. Sim, colocou o áudio, né, no meio do Cara, vídeo. aquilo foi muito escroto, velho. Olha o Tiger lá. Ficou bom, Não, eu, ficou bom pra é, é, caralho. o click time, né? Várias pessoas já disseram isso, mas o click time reiterou em sua live ontem. Mas pessoal, você da Isentosfera que está bizoiando esse canal, você aí da New Left que está bizoiando esse canal, cara, arranja outro expediente pra ti, cara, porque meme não rola pro lado de vocês, da New Left e tal, dos isentões, assim, dessa galera que tá meio lá, meio Daca. cá. Cês, meme não é com vocês. Vocês tentem fazer outra coisa, sei lá, faz dossiê, pô, não sei. Tenta fazer live xingando, qualquer coisa, mas meme não rola. Aquele vídeo do senhor Alexandre Frota, né?
Aquela merda. Aquilo é um estágio que eu acho que o pai chora no banho. Fala, não, não é possível, cara. A mãe cria o filho com amor e carinho, 9 meses de barriga, pra ele crescer e fazer essa merda. Pra fazer essa desgraça, parceiro. Não, não dá, não dá. Vamos ler os lutes aqui, né? Vamos ler os lutes aqui, Manda os que lutes aí, eu acho que. Vou Fizz. mandar aqui, ó. Gabriel Jeff Silva fez um lutes aqui para o canal. Muito obrigado, Gabriel, com a sua contribuição ao canal CKLR. Ele comenta aqui. Boa noite, CKLR. Mais uma live para o desgosto do Ananias e Enando Moura. Abraços, Ananias. Ok. E aí, e o Michel Valim também fez um Lutz aqui e ele disse: Boa noite, bom feriado, abraço a todos. Muito obrigado, Michel, pelo Lutz, sua contribuição ao canal. Um abraço e boa noite para você também. É Muito foda, bom. galera. É foda. E Aquele passo ali, o então, pai do Frota já deixa. chora no banho há muito tempo. Pelo amor Mas de eu Deus, cara. curto muito Pelo isso. amor de Deus. Aquilo lá foi ridículo. Foi Coloca no ridículo. Guinness Book lá. Maior vergonha brasileira passada. Quem conseguir bater, parceiro, é um herói. É um herói. Cara, esse Então maluco é é. sensacional. Ele foi o autor daquela pérola da CPI da fake news, porque levou uma fake news na CPI da fake news. O que você espera de um cara que tem, sei lá, anos e anos e anos de consumo de tóxico e problemas mentais decorrentes a uso de Proxenetagem. a consequência uso de narco de psicotrópicos, narcóticos ou coisas do gênero. Não dá, cara, é inevitável. Brincadeira, cara. Não, dá uma raiva do caralho ver esses caras falar que a gente tá querendo defender o Toffoli, cara. Defender o Toffoli. Defendeu o Toffoli. Puta que pariu, cara. Oh, Não, vocês Deus. estão defendendo o Toffoli que fez o acordão com o Bolsonaro. Ah, vai se fuder, cara. Vai se fuder, meu. Tem que ser muito filho da puta pra falar isso, Não, cara. aí você vai perguntar, que acordo, filho? Ah, pra proteger o Flávio. Proteger do quê? Qual é a acusação que tem contra ele? Mas não tem nenhuma, caralho. Então, velho, Não, na não tem boa. acusação nenhuma. Não tem acusação nenhuma. Mas os caras ficam. Cara, é igualzinho. É, de fato, é a nova esquerda mesmo. Tá? Essa galera aí dessa isentosfera agora tem que ser chamado de nova esquerda mesmo, porque está igualzinho à esquerda antiga, à esquerda velha, vamos chamar assim. Meu, do mesmo jeito. Que a esquerda fica martelando. E o Queiroz, o Queiroz, o Queiroz, eles ficam falando dessa porra de Flávio, cara. É. E Mesma vale lembrar coisa, que cara. tem um cara que acharam que tá envolvido na morte da Marielle, que também tem o sobrenome Queiroz e trabalhou com Lindbergh. Foi. E o Queiroz? É. Só falta perguntar isso mesmo, né? E o Ah. Queiroz? Tá quase lá, tá quase caindo assim, fazer essa perguntinha. Quando cair de vez, meu parceiro, aí acabou. Aí você pode se segura na mão de Deus e vai. Ah, pois é. Agora sim, né? Vamos que fica um adendo aqui. Imagina a pessoa, sei lá, né? Você que. Uma pessoa que é convocada pra uma CPMI, ou uma pessoa que é obrigada por decoro parlamentar a fazer um trato de dirigir um Vossa Excelência ao Alexandre Frota, cara. Eu não teria estômago para isso, não, cara. Não, eu não consigo. Não, não Não dá, velho. consigo, não conseguiria. Porque o cara, assim, Vossa Excelência do esterco. Vossa Excelência da É. bosta aqui, ó. Vossa Excelência disso Ou aqui, Vossa ó. Excrescência. É, Vossa Excelência aqui, ó, do adubo. É a Vossa Excelência do adubo, porra. Excelência, excelência é o caralho, né, cara? Porra, meu irmão, vai tomar no Vai se cu. foder, é chamado de excelência, cara. Excelência Cara, me no adubo. surpreende que, porra, tem pessoas que votaram nesse cara. Cara, toda vez que eu me lembro que nego elegeu Alexandre Frota e não elegeu o professor Ricardo Felício, mas eu fico tão puto, cara. Numa Puta que pariu. proporção de 10 para numa proporção de mais de 10 para 1, cara. Mano. Não, aí você Foda. fala assim, aí você fala assim, ah, Rapidinho, mas rapidinho, vai. rapidinho, rapidinho. Peraí, peraí. Ó pro Snake aí, rapidinho.
Pra vocês, gente. Mano, tá bom de ser chamado de nazista agora, culpa sua, tá? Tá vindo da União Soviética. Tira depois, essa porra, música aí. Coloca o hino da União Soviética depois, aí a New Left, olha lá, os caras lá botaram ele no camarista, nada. Ai, caralho, é foda. Bom, vamos lá. Porra, daqui a pouco tá lá o pessoal chamando Snake de Von Kleist aí. É, exatamente. É. Puta que pariu. Falar que a gente anda na rua com lâmpada fluorescente na mão. Bom, oferecimento. O Lincoln Opressor, que inclusive já foi banido porque foi mal educado com nossos moderadores aqui, então vai tomar no seu cu, mas eu vou responder o comentário que ele fez aqui, ó. Kumula Killers, se não der resultado e o STF continuar fudendo com o Brasil, não seria o momento de começar a pensar na convocação dos militares através do povo? Não, não. Não seria o momento de convocar militar porra nenhuma. E eu o motivo... Vou explicar por quê. Vai, fala aí. Eu ainda vou complementar para aproveitar e introduzir o nosso segundo assunto. Primeiro que o lugar de militar é defendendo a pátria e não governando ela, tá? Militar não tem atribuição para consertar cagada política. Tá? Toda vez que tentou isso, de uma forma ou de outra, deu merda. Tá? Deu merda. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, que nós não sabemos como anda o nosso meio militar hoje em dia. Tá? E tivemos, já no começo do nosso governo, Bolsonaro, algumas cagadas feitas por militares. Tá? Inclusive, o vice-presidente anda fazendo cagadinha até hoje. O Rodolfo já vai falar aí. Uhum. Tá? E o outro motivo especial é que nós vivemos na merda por causa dos militares e já é uma deixa, né, para o Rodolfo explicar sobre o segundo assunto da nossa live de hoje. Entendeu? Segundo assunto da nossa live de hoje. Então, convocar os militares para ir lá derrubar o STF é totalmente errado. Primeiro que os militares não vão conseguir derrubar o STF e deixar o Bolsonaro no poder. Eles vão ter que derrubar o Bolsonaro também. E eu já falei isso em outra live aqui. Entendeu? Então, essa história de intervenção militar, intervenção, 5 minutos, o caralho, entendeu? Essa coisa que tem uma velharada no Brasil, inclusive, que tá me dando nojo de ver um bando de velho ficando maluco e gritando intervenção, entendeu? Isso não dá certo. Isso dá merda. E das grandes. Não é função do Exército, da Marinha e da Aeronáutica resolver a merda lá do STF. Não é a função deles. Função deles é outra. Função deles é manter a paz. Se o Bolsonaro precisar deles, tá? Eles serão acionados, mas não para derrubar o STF. Serão acionados para manter a paz no país. Porque vocês sabem, e a gente já falou no contra-ataque passado, do plano da esquerda, né? Que é provocar o caos e provocar uma guerra civil aqui dentro. Uhum. Então a função dos militares é impedir que isso aconteça. Isso é função dos militares. É, se nego quiser botar terror aqui, o exército tem que ir lá e descer porrada. Agora, não é invadir e derrubar a STF. Essa não é a função dos militares. E o histórico dos militares não é bom. E o Rodolfo vai explicar agora por quê. Vai lá, Rodolfo. Senhor General Mourão, fez um post hoje no Twitter, né? Parabenizando o Brasil pelos 130 anos do golpe republicano.
Falando que agora, só agora, nossa república está, evoluindo, não sei o que e tal, estamos andando ainda, ou seja, 130 anos não foi suficiente para essa merda se estabelecer, né? Centro e foco em 30 anos, né? Tudo bem. Aí o Paulo Eduardo Martins, como sempre, né? Preciso, maravilhoso, chegou, deu um esporro naquele babaca, aquele imbecil do caralho. Né, dizendo, lembrando a esse senhor que a causa motriz da merda que a gente se encontra é justamente o golpe republicano de 1889, né, que hoje, né, lembramos aí nessa data fatídica dessa briga por mulher que resultou na destruição de um país, né. O Brasil é bom lembrar que ninguém queria república no Brasil, ninguém, a não ser uma meia dúzia de vagabundo lá, maçom filha da puta e outra meia dúzia de maluco lá que queria essa bosta dizendo que precisava de uma Nelti, coisa moderna. por Pera aí que temos rapidinho. aqui um maldito comediante, um recruta gaiato? Admiro a sua sinceridade. O Franklin entrando Franklin, aí. novo Seja seguidor. bem-vindo aí, Franklin. E aí o... É, fazendeiros, escravagistas, né? Esses queriam, né? Latifundiários, né? Aqueles grandes latifundiários que são os tataravós aí de muito barão da política aí, né? Que tá no Nordeste, no Norte. Eram esses caras que queriam a República. Esse malandro aí. Então, É, assim. até porque quem que mantinha essa a doença aí era Dom Pedro, era a coroa que mantinha esses caras na rédea. Caiu a coroa, olha aí a cagada. Exatamente. E aí o que acontece? O Brasil, ele deixou de ser um país que caminhava a passos largos para ser a maior potência mundial. Quando eu digo a passos largos, eu estou dizendo que o Brasil era a terceira maior economia do mundo. Teve uma época que chegou a ser a terceira maior economia do mundo. Teve uma época que chegou a ser de ter a segunda maior marinha de guerra do mundo. Era um país cujo o imperador, Dom Pedro II, era reconhecido como o maior estadista de seu tempo. E talvez, muitos dizem, com razão, gostaria de acrescentar, o maior estadista, um dos maiores estadistas de todos os tempos, da história da humanidade. Né? Porque era um homem extremo, com certeza foi o estadista mais culto que existiu. Ninguém tinha uma cultura parecida com a de Dom Pedro II em termos de Estado. Basta dizer que era um homem que falava 25 línguas fluentemente e conhecia a escrita de outras 50 e poucas, né, de 50 e poucas, de outras, conhecia a escrita de outras 30 e poucas línguas. Era um homem que era reverenciado nos Estados Unidos como grande amigo da ciência e da tecnologia, um grande financiador de experimentos, tanto que foi o primeiro que trouxe para o Brasil coisas como rodovias, como ferrovias, coisas como ferrovias, o próprio telégrafo e telefone, foi tudo ele que trouxe isso aí, né? Então, o Pedro Você II também. era um homem absolutamente O E-Matrix aqui falou uma coisa interessante. Se não me engano, o coletivismo é uma perversão do pensamento comunitário. Exatamente. É uma perversão da questão do bem comum, né? E outra coisa que eu também colocar, Rodolfo, acrescentar, já que teve essa pausa, é o seguinte: você conhece uma árvore pelos seus frutos. Exato. E aí. Quantas constituições a República teve? Não dá, não sei, muitas. E como é que era a constituição do Império? É Você vê, 1800. aí olha só, você junta todas as constituições da República, ela não dá a qualidade da constituição que tinha no Império, da Exato. liberdade que existia, sabe, lá, pessoal liberal não gosta tanto da liberdade individual. Constituição do Império era que dava mais liber, deu mais liberdade individual na história desse país aqui, desde quando você é. Também na história inteira do Brasil, a Constituição de 1824 foi que deu mais liberdade para o cidadão.
Só pra vocês terem uma ideia, nessa Constituição dizia que todo cidadão era obrigado a ter uma arma, né? Nem que era permitido, não, era obrigado. Você tem que ter uma arma pra se defender a sua propriedade, e se caso você necessitar se defender o seu país. Entendeu? É isso, cara. Exatamente. Falamos disso também num programa nosso passado aí sobre armas. Exatamente. A carga tributária do Império era de quê? 14%? 16%? Acho que não chegava nem isso, cara. Era É. tão. A de hoje a gente chega, já tá chegando quase nos 50 já. Apesar do Paulo Guedes tentar diminuir, mas ainda assim é muito alto. É foda. E aí você tem aí os palhaços do seu general Mourão defendendo essa porra de república. Cara, defender a república é igual o francês defende a queda da Bastilha. Eu não consigo entender. Porra, como é que alguém defende um negócio que destruiu a sua nação? Cara, é uma coisa muito retardada, velho. Na boa, é muito retardado. Exatamente. Exatamente, cara. Muito. Não vai lá, Rodolfo. Você vai se fuder, hein? Pode deixar, vou matar o maluquinho ali. Vai calepar nesse rifle, Marcos. Então, Ih, eu matei um aliado, que merda! galera, é o seguinte. A gente não deve jogar para cima dos militares desse país, tá? A responsabilidade da situação política não é função dos militares e a história mostra que já deu merda e vai e pode dar merda de novo se a gente fizer isso, tá? Não adianta. Função do militar é bem definida e bem específica. É proteger a nação, tá? A função dos militares é manter a ordem na nação, proteger a nação contra a invasão inimiga estrangeira, né? E manter a paz e a ordem aqui dentro. Essa é a função dos militares. Então, quando os militares foram para cima e assumiram o poder, deram o golpe da República, de lá para cá, o que que a gente tem? Só merda. Só Só merda. teve merda. A gente só teve merda, cara, nessa República. A gente não teve nada que preste nessa República. Entendeu? Nada, nada. Presidentes, ditadores, corruptos, louco, né? Só teve merda. Só teve merda. Se vocês puxarem a história aí, só teve merda. Depois que o Império foi derrubado, o país só andou para trás. Isso aí É é uma quando prova matar. disso? Outra prova disso aí no campo cultural. Na época do Império, você tinha Luiz Carlos Gomes, né? O Guarani. Ah, Ele você compôs tinha? Guarani. Na República, você tem Caneta Azul. É, É, caneta azul. Isso aí. isso aí. Não, cara, assim, a República no Brasil, conforme vai passando o tempo, a coisa só foi piorando. Só foi piorando. Entendeu? Só foi piorando. E quando os militares assumiram o poder de novo, em 64, entendeu? Eles nos livraram, né, de uma ditadura comunista, é verdade? Né? Verdade tem que ser dita? Sim. Assumiram o poder e evitaram que a esquerda assumisse o poder. A esquerda mais radical, né, controlada pela União Soviética e por Cuba. Mas, cara, a gente insistiu. O que que eles fizeram depois? Eles evitaram que a esquerda assumisse o poder e assumiram o poder eles. E aí, o que que eles fizeram com a esquerda depois? Nada! Nada! O professor Olavo já explicou isso. Já foi explicado. Aquele documentário espetacular do 1964, Entre Armas e Livros, do Brasil Paralelo, conta isso. Quem não assistiu, procura assistir.
Tá lá? Isso explica direitinho. É? Os caras realmente livrou o Brasil de uma ditadura comunista. Mas depois não fizeram nada. É, no E aí curto os caras prazo, né? voltaram. Curto prazo, os caras É. voltaram. Né? Os caras voltaram depois. Né? Voltaram com o Collor, depois veio o Fernando Henrique, depois veio o Lula. Dilma, o E aí? ápice da, do cocô. E olha o que virou esse país. Cara. Agora, por uma bênção divina, conseguimos eleger um bom presidente. Mas olha a desgraça que é esse país, cara. Olha o Olha o STF aí. nosso STF. Olha a nossa Câmara de Deputados. Olha a merda. Olha a cultura que virou a cultura do brasileiro. Olha a quantidade, para vocês prestem atenção, a quantidade Nós tivemos a de Fleticom, porra. Gente, pelo amor de Fleticom. Não, pior, pior. Olha a quantidade de políticos que a gente, o povo brasileiro, acreditou nessas últimas eleições. Acreditou que eram pessoas boas. E que estavam junto com o Bolsonaro para ajudar o Bolsonaro a começar a limpar esse país e que na primeira oportunidade traíram o Bolsonaro. Na primeira oportunidade traíram o povo. Prestem atenção, galera. Antes de assumir o mandato, o nego já estava na China. Lembram disso? O nego já estava na China. A turma dos patetas, os 10 Antes patetas. de assumir, galera. E o povo votou, cara. O povo votou achando, falando, não, essa galera vai ajudar o Bolsonaro a começar a fazer uma faxina nesse país. E olha aí, ó. Olha o que o Bolsonaro tá tendo que fazer, tendo que criar um partido. Inclusive, nós vamos falar sobre isso. Contra-ataque domingo. É, né, do novo partido do Bolsonaro. É pauta do contra-ataque aí. Quem tá assistindo a live já tem um spoiler aí do nosso próximo programa. Então, Their outposts to the south are in the galera, woods. a República Garrison. é isso aí que vocês estão assistindo. Nós estamos vivendo a história. A República, o resultado final da República, né, é o que a gente está vendo hoje. E o que que a gente vê hoje? É isso. Traição. Traição. Morte. Não teve um momento na República que não tivesse tido um rolo de traição. Ela já nasce, né? Já Ela já nasce nasce. na traição, né? Porque tem o lance da mulher lá, né? Exatamente. Né? Exatamente. Não é, Pedro? Pois é. Né? Cara, o rabo de saia lá, né? Pois é. Aí você vê que cara, é basicamente isso. A República começou por causa de, igual falar, uma putaria que deu origem a mais putaria, né? Literalmente. Não tem jeito. Caralho, eu tô morrendo pra nego do meu time direto aqui. Meu Deus do céu, como tem nego mongoloide nessa porra? Tá no time das batatas adestradas aí, Rodolfo? Pois é. É o que parece. Que pariu. Olha aqui, ó. Michel Valim fez mais um Lutz aqui pra gente no canal. Muito obrigado, Michel, pela sua contribuição ao Comuna Killers, mas ele mandou só um pontinho dessa vez aqui, né? Só aí. Então é isso, Caralho, eu tô. galera. A República é isso. Entendeu? A República é isso. É isso que vocês estão assistindo aí. Traição, morte, um presidente que acaba de sair da cadeia. Obviamente corre defender bandido, entendeu? Que é o Lula, gritando, gritando. Coloquei também no nosso Twitter lá um vídeo que eu fiz, que eu coloquei a ediçãozinha lá, do Lula gritando que a polícia tem que parar de perseguir
esses coitadinhos que roubam os celulares. Defendendo o bandido. E eu coloco o vídeo lá que, mostrando os caras que dando, mandando uma moça deitar no chão, o cara cata o celular dela e depois dá um tiro na cabeça dela. Uhum. É isso aí. Isso, senhor. Outro que chega de moto, né, chega de moto do lado do cara, pega o celular do cara, o cara entrega o celular numa boa, o cara fica com a cabeça baixa pra não ver o rosto dele, e mesmo assim, ele com o revólver, ele dá um tiro na barriga do cara. Entendeu? O cara de cabeça baixa, entregando o celular pra ele, mesmo assim ele queima o cara ali. Isso aí é república. Isso é república. Meu, se fosse o imperador, esse STF já tava destituído há muito tempo. Mas há muito tempo. Até porque a Suprema Corte, ela está sob jurisdição ao imperador, que é o supremo magister da nação, né? É o juiz supremo da nação. Foda, cara. Foda. Então é isso, galera. O povo brasileiro tem que resolver os problemas políticos. Não conte com os militares. Esta república é uma merda. É uma merda. Mas nós temos que resolver. O que é ideal? É voltar à monarquia. Sonhamos com isso. Sabemos que é dificílimo isso acontecer. O retorno vai demorar muito. É, vai acontecer. O retorno, ele é assim, vai ser a cereja do bolo. Só que a massa do bolo, o recheio do bolo, a cobertura, é a parte cultural. É a parte que você fazer as pessoas conhecerem o que é a monarquia. Isso. Sim. É possível que essa geração aqui de comunaqueiros passe, a sua geração vai passar. Então é um trabalho que não é nem pra nós que a gente faz. Exato. Aqui. E esse tem que ser o pensamento. Ninguém tem que fazer nada. Tem que fazer nada pensando em ver alguma coisa acontecer. Tudo que a gente faz aqui, gente, é pra quem vai usufruir isso aí, os nossos filhos, nossos netos. É assim que tem que ser, entendeu? Não pensa você que você vai... Não pensa você que você vai conseguir alguma coisa pra isso, que isso aconteça agora, depois. Isso não vai, esquece. Não funciona assim, gente. Caralho, tem uma porra num tanque ali. Então, assim, o ideal, a gente sabe, é o poder moderador, que é a monarquia, tem o poder moderador, tá? Se a gente vivesse hoje em nossa monarquia, o STF não estaria fazendo isso que ele está fazendo, tá? Jamais o imperador permitiria isso, iria permitir uma barbaridade dessa. Aliás, se a gente vivesse numa monarquia, jamais o Lula teria montado o esquema que ele montou, gigantesco, de destruição desse país e de financiamento do comunismo. Jamais. Uhum. Jamais a família imperial brasileira iria permitir que o povo brasileiro financiasse com o seu suor, com o seu trabalho, tá? Movimento comunista na América Latina e até na África. Jamais a família imperial iria permitir um negócio desse. O Lula não teria a menor chance de conseguir fazer isso se o Brasil fosse ainda um país monárquico. A gente lembrar quem era a Princesa Isabel, né? O que significa? Quem foi a Princesa Isabel? Lembrar isso é o exatamente. Suficiente. Exatamente. Então, o ideal a gente sabe que é isso, é voltar à monarquia. Sonhamos com isso, lutamos com isso. Graças a Deus, o movimento monárquico no país cresce a cada ano. Uhum. A cada ano que passa, mais pessoas começam a conhecer a verdade. Mesmo a grande mídia abafando isso, e a esquerda não é abafando, Rodolfo, pior é falando mentira, tá? Uhum. Porque hoje eu vi na Globo Lixo, tá, eles enaltecendo os republicanos, entendeu, e falando merda da monarquia,
E exatamente por isso, talvez, né, ou também eu quero aqui parabenizar e muito o nosso ministro da Educação, Abraham Weintraub. Meu, o maluco deu um show hoje. O cara deu um show hoje, sinceramente. Ele tá fazendo umas postagens bem, bem lúcidas mesmo, bem, sabe, muito, muito interessantes aí pra gente. E mostrando exatamente a quantidade de mentiras porcas contra a monarquia e ele enaltecendo a figura de Dom Pedro II como um dos maiores estadistas de todos os tempos, o que é um fato, que é uma verdade absoluta que ninguém pode negar. Porque ele de fato foi um homem muito bem quisto, um homem muito, muito preparado, né, muito bem preparado, e por causa disso tudo, ele, né, foi muito bem. Ele tinha uma grande admiração em todos os lugares que ele passou. Entendeu? Então, assim, o ministro Weintraub, cara, maravilhoso, parabéns. Né, continue assim, que a gente vai ter aí muito bom. E aqui fica a minha recomendação. E aqui fica a minha recomendação, caso ele assista esse vídeo, não sei, né? Vai que. Só, por favor, começar uma campanha do Ministério da Educação para resgatar a memória histórica, a começar por resgatar os símbolos do Império, que são símbolos nacionais também. Entendeu? Por favor, vamos fazer aí um... Aí que tá, Rodolfo. Oi. Aí você tocou num ponto importantíssimo, Rodolfo. É. Lembra que a gente falou no contra-ataque da guerra cultural? Aham. Que o Bolsonaro tinha que começar na guerra cultural? Uhum. A atacar na frente cultural? Uhum. Aí está mais um exemplo. Mais uma coisa que tem que ser feita. O ministro da Educação, se ele quiser, ele consegue, tá? Começar a colocar nas escolas, desde o primário, né, a contar a verdadeira história. Parar com essa putaria, entendeu? Com essa vagabundice de falar mal da princesa Isabel. Isso. Né, e de ficar defendendo zumbi dos Palmares. Eu... Colocar a verdade. Não é inventar mentira. É contar a verdade para as crianças. Ó, princesa Isabel fez isso, isso e isso, e o zumbi dos Palmares fez era um escravagista filho da puta. O cara que tinha escravo. É verdade. Não é mentir. Entendeu? É contar a verdade. Ó, princesa Isabel fez isso aqui, ó. Ó, ela lutou para acabar com a escravidão desse jeito e desse jeito, tá? E o zumbi, quem que era? Ah, o zumbi fez isso aqui, ó. Ele fugiu, ele foi lá, ele escravizou esse, fez isso aqui. Conta a verdade para as crianças. Entendeu? Isso tá na mão do ministro da Educação. Ele pode começar a fazer, cara. Ele pode começar a fazer. E mostra as culturais também, né? Mostrar, olha, gente, isso aqui foi a esquerda. Ó, na década de 50, 60, exato, 70. Exato. É mostra cultural. Em vez de ficar enchendo o MASP com pessoas que ficam pendurando cocô numa moldura, você põe lá, ó, mostra aí das vítimas do comunismo, tem um memorial, não sei que país da União Soviética que tem lá, que é uma criança invisível consolando uma mãe que era forçada. É, que na época do comunismo, as mulheres eram obrigadas a abortar seus filhos. Porque se a população de um certo distrito superasse uma cota, as mulheres eram compulsoriamente levadas para aborto. Uhum. Exato. Então, isso tem que... Então, assim, esse tipo de coisa tem que ser mostrado. Então, eu espero, do fundo do meu coração... Napalm, quanta merda. O que que é merda, Napalm? O que que é merda, Napalm? Fala pra gente aí o que que seria merda. Fala, pode ser que a gente tenha... É porque não, realmente a gente errado, pode... Não, errado. A gente pode até estar falando alguma bobagem mesmo. Sério. Fala pra gente aí o que que é bobagem. Pra que gente é ver aí. Ensina o que que é... Ensina nós aí, por favor, cara. Ensina nós aí, por favor, que a gente aqui, a gente, a prioridade nossa é a verdade. Então, então ensina que nós que a gente aí, tá errado aí? O que que a gente tá errado aí? Fala aí pra gente. A gente tá esperando o seu comentário, ver o que que a gente tá falando de errado. Então, Caio, velho, quando eu tava no fundamental, eu estudava numa escola católica, e na aula de religião, a professora passava assunto sobre macumba, velho. É isso aí, mano.
Mas então, mas esse daí é o método Paulo Freire, o Caio, entendeu? É, eu não sei quantos anos você tem, mas eu acho que eu acredito que isso não faz muito tempo. Tá? Isso que você acabou de contar aí não faz muito tempo, tá? É o método Paulo Freire, cara, entendeu? Ensinar tudo quanto é merda mesmo. Nailton, como naqueles, o problema é que o MEC é aparelhadíssimo. Os professores mesmo, os professores, mesmo os bem-intencionados, estão viciados e contaminados pela versão esquerdista. Os livros didáticos usados estão sobre a versão esquerdista. Professores e profissionais da educação fazem resistência ao ministro e ao presidente. Eu sei, é verdade isso que você está falando, Nailton. É verdade. Mas tem como começar um trabalho. Eu não estou falando que assim, ó, estralo o dedo, pronto. Todos os professores do Brasil inteiro começam a maravilhosamente contar a verdade. Eu sei que isso não tem como. É, até porque o Entendeu? É Bolsonaro não impossível. achou a manopla do infinito. É, exatamente. Não dá, não dá. Bolsotanos. Mas você pode começar. Você pode começar o processo. Como que você pode começar esse processo? Começa pelos livros didáticos. Entendeu? Livro didático falando merda, já vai cortando. Coloca coisa boa. Você começa por aí. Se você coloca um material bom, você já começa a causar problema para os professores ruins. Porque o professor ruim que quer contar mentira. O livro que está na frente do aluno vai contradizer o professor. Entendeu? Você já começa a causar um problemão para o professor. Porque uma criancinha na primeira série ali, do fundamental, e o professor até consegue, né? A criancinha que não sabe ler, está aprendendo a ler e escrever. O professor até consegue enganar, mas quando a criança já está na quarta série, que já sabe, começa a interpretar o texto, etc., ele já vai começar a achar que tem alguma coisa estranha, entendeu? E aí ele pode perguntar para o pai dele: ô pai, o professor falou isso, mas aqui no livro está assim, e agora? Entendeu? Você já começa a causar problema para o cara que quer trabalhar errado, entendeu? Então, você começando pelo material, você já começa já a causar problemas para os professores que não querem lecionar direito. Entendeu? É isso aí. Estamos aqui na Segunda Guerra Mundial. Ah, posso ler um Twitter bem engraçado, pitoresco? Fala. Manda. É de um liberaleco que vocês conhecem, que eu carinhosamente apelido de Milhouse, o Joel Pinheiro da Fonseca. Nossa, que Milhouse. É o Milhouse, que só fala merda. Deixa eu ler ele aqui. Há golpes que vêm para o bem. Em 15 de novembro de 1889, o Brasil se livrou da monarquia, que o mantinha estagnado, e entrou no mundo moderno. Nada contra Dom Pedro II e seus descendentes, mas tiveram sua hora e ela já passou. O cara não consegue falar Dom Pedro II. Ele não consegue usar o número Caralho. imperial romano. Ele Nossa. chama de Dom Pedro II. É um Dom débil Pedro II, Não, e nossa. detalhe, não, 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 e Dom detalhe. Pedro II, o império Mantinha. continua, né? O império contra-ataca. Império contra-ataque, Cara, olha como esse cara é doente mental. Ele falou: o Brasil se mantinha estagnado. Velho, o Brasil, ele era um dos países mais modernos da época. É, ó, vocês estão vendo aí o trem lá na casa do Snake? Por quê? Isso é graças ao Dom Pedro II, porra, porque foi ele que trouxe a linha férrea pra cá pro Brasil. O Brasil foi o terceiro país que teve linha férrea, porra. Que E ainda? estagnação é essa, seu E débil mental? essa linha aqui, ele passou ainda, Rodolfo. Porque ele Então. visitou a fazenda aqui antes de Só pra vocês ser terem ideia, expulso. quem está continuando esse projeto de aumentar a expansão ferroviária do país é o Tarcísio, que é o ministro da Infraestrutura de agora, porque os outros ninguém ligou. 130 anos É, depois. entendeu? Fez uma Ninguém se coisinha aqui, preocupou. outra ali, mas ninguém nunca se preocupou. Então, assim, estagnado é o cérebro do seu João Pinheiro da Fonseca, esse débil mental do caralho falando essa merda. Porra, Brasil nos caralho. E uma segunda coisa também. Ai, ai, ai. Esse Milhouse, fala do Rui Costa, Imbecil. ele é um dos representantes da isentosfera.
Olha o que ele fala primeiro. Há golpes que vêm para o bem. Ou seja, quando interessa, você gosta de um golpe, né? É, o golpe é bom. O golpe é bom. Desde que der no cu dos outros, é feito. Cara, de novo. Mais uma vez. Esse é um exemplo de pessoas que pensam com o aparelho escritor. Que pensam com o cu. Entendeu? É isso aí. A ligação direta da bunda com a boca. Não passa nem pela cabeça. Ou melhor dizendo, ou como diria nas palavras do Olavo, é uma pessoa que você não pode nem mandar tomar no cu. Porque não tem cu. Uma pessoa dessa, obviamente, não tem o cu. Porque, geralmente, o que acontece? A merda bate e volta pra cabeça. Certeza. Uma planária, pessoa. Não, é o ciclo. É tipo é o ciclo de Ouroboros. Caraca. Nós estamos longe do maluco lá, hein? Caio, alguém falou pra gente falar do Renato Gaúcho ali, que defendeu o Bolsonaro. Cara, eu não vi o que que ele falou. Eu não vi, velho. Pessoal, aqui, né? Isso aqui é um negócio que nós falamos em quase todas as nossas lives. Mas assim, dependendo da pergunta que vocês fazem, não dá para responder na live que nós estamos fazendo agora. Pode ser por alguns motivos. Ela pode ser pauta do contra-ataque. 2, pode ser um tema que exige muito mais tempo que a gente pretenda estender a live. E muitas das nossas lives aqui na Twitch, elas vão para o YouTube e não, elas não podem ser tão grandes por causa disso. Ou então é algo totalmente fora do que a gente planejou para fazer na live. Quando é uma live de bate-papo é diferente, porque... E é claro, também tem o fato da gente conhecer, a gente tomar conhecimento do acontecimento também, né? Que a gente não vai chegar aqui carteando a informação. Agora sim, quando é uma live de bate-papo, por exemplo, é algo muito mais livre. A gente troca uma conversa com o pessoal do chat mais frequentemente. Então a gente é mais livre pra falar, abordar temas mais aleatórios. Então é só pra, né, o pessoal não, às vezes falar que a gente não tá respondendo por má vontade. Não, a gente às vezes não dá mesmo, pessoal. Ai, ai. É isso aí. A gente tem que aturar essas porra desses moleque aí, deve mental falando merda. Rapaz, referenciando o Olavo de Carvalho, um maluco que nem ensino fundamental tem. Um astrólogo. Quem? Tá certo sim. Puta, cara, que bosta, cara. Acabar o teu cu. Puta, vai, cara, dá banho esse cara aí, vai. Puta, vai se fuder. Então assim, vai tomar no cu, tranquilo. Astrólogo, vai se fuder, cara, puta. Eu acho que foi você que eu respondi agora há pouco, né? Gil Brother lá, né? Bota a dentadura. Cu, A gente responde pergunta do cara numa boa, conversando aqui, o cara vem e manda uma dessa, vai se fuder, mano. Débil mental, cara. O cara não sabe nem escrever, nem ler, o cara não sabe nem ler, nem escrever, quer cobrar... A popularidade dos outros, rapaz, vai tomar no seu cu, meu irmão. Um cara desse, você só pode falar pra ele, ó, põe a dentadura no cu e sorri pro meu caralho, moro? Nossa, mas tem outro aliado. Falar com o Gil Brother. Gil Brother, método Gil Brother. Brincadeira, né, cara? O nego só vem encher o saco aqui, pô, vai se fuder, cara. Vai lá, cara, vai lá. Acha que o Olavo de Carvalho não vale nada? Né? Não teve capacidade mental para entender o quanto o Olavo de Carvalho ajudou esse país? Cara, vai dar bunda, como diz o Leandro. Vai fazer outra coisa. Não fica perdendo tempo aqui xingando o Olavo pra gente, cara. Entendeu? Você não vai conseguir, entendeu? Convencer a gente a se tornar um débil mental como você é, cara. Entendeu? A gente não vai virar maluco, virar um retardado, porque você veio aqui xingar o Olavo. É, cara, usa esse cortador de grama que você tem na arcada dentária para o que ele é feito. Use para a função que é designada. Use o seu cortador de grama da arcada dentária para fazer o que ele é feito. Só isso, cara. Brincadeira, né, cara? É, tá tão preocupado com a astrologia, tá preocupado por quê? Você quer ver a formação das estrelas que você vê enquanto você dá a bunda? Tá bem que essas doenças aí de retardo mental, essas coisas aí, não pega, né, cara?
Loucura pela... pega, filho. Calma. Loucura, loucura pega. Não, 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 não passa pela internet, cara. Não passa. Aqui não pega, não, Pedro. É, porque você já tá vacinado, cara. É. Só que a molecadinha que não tá vacinada. Pelo amor de Deus, cara. Não, e o engraçado é que esses caras falam isso, não leu nem sequer o mínimo, não leu um artigo dele. Ah, cara, pô, um bando de idiota, né, cara? Eu já vi um retardado falar que o Olavo é evolista, que ele compartilha coisas do Júlio Zévola nos livros, aquele cara lá que foi teórico do fascismo. Caralho, só fala merda, né, velho? É, e os caras falam isso com um tom de intelectualidade. Essa sabe, sacana, você acha? Né, cara? É. Vai carpinar um lote, é isso mesmo, Ingram. Carpinar um lote com a boca, né? Ver se alimenta um pouco, que isso, às vezes é falta de vitamina. Que falta falta de sal, é por, né? É por isso. Vai mascar sal, falei. Vai mascar sal, filha da puta. Tá, Pedro, mas às vezes essas pessoas têm se alimentam pela bunda mesmo, entendeu? Se cair de quatro, meu parceiro. Não é que se alimenta pela bunda, é fazer igual um cachorro que eu tinha em casa, era um pastor belga. Ele tinha um mau hábito de comer as próprias fezes. Então é um cachorro, esse pessoal autossustentável aí, tá vendo? É. Praticante da arte da coprofagia, né? Muito bom, Rodolfo, tá com quanto tempo aí? Uma hora e meia já, né? Acho que sim. Uma hora e 22, se nós começamos às 9h30 certinho. Então pode puxar aí, Rodolfo. É isso aí, bom. Eu acho que tá de bom tamanho, cara. Vamos agradecer a todos. Vou fazer o fechamento aqui. Peraí, pergunta. Vocês estão sabendo do movimento isentismo tecnológico? Não, republicano. Não estamos. É o que é uma inteligência artificial isentona? Bom, pessoal. Tá com o barco, né? Depois a gente bate papo numa pessoal, outra live. Pessoal, agradecer muito a presença de vocês aqui. Passamos de 112 pessoas aí nos assistindo. Muito obrigado, valeu mesmo. Esse vídeo vai ser upado lá no nosso canal no YouTube. Se vocês não conhecem o nosso canal do YouTube, corre lá, se inscreve no nosso canal lá, beleza? Lá também, além das lives que a gente faz aqui, a gente upa pra lá, a gente joga vídeos curtos lá, os drops, dando informações importantes, comentando, etc. Tá? Todo mundo aqui. No domingo, às 21 horas, tem o programa Contra-Ataque. Não diga. Tá? Muita coisa importante aconteceu essa semana. Nós vamos comentar no domingo. Talvez amanhã à noite a gente faça uma live aqui também. Eu vou ver com a galera aí, beleza? Mas domingo, às 21 horas, é certo, não falha, beleza? É isso aí. Só lembrando também, quem ainda não viu, dá uma olhada no Facebook. Eu vou até rapidinho colocar aqui o link no chat. Uma página do livro que eu estou escrevendo, As Crônicas de Ética, um Tesouro Sem Valor. Quem quiser curtir lá a página, lá acompanhar, sempre que eu escrevo um capítulo do livro, eu estou colocando lá. Tá aqui, ó, no link da a descrição, coloquei aqui. A nossa página lá. Quem quiser curtir a página, tá, o livro tá, eu acho, o pessoal tá lendo e tá gostando. Então, tá aí, ó. Pra vocês aí curtirem também comigo, né? Colaborarem lá e tal, divulgar, pode mandar sugestão nos comentários da página, pergunta, a gente tá sempre lá curtindo aí com vocês, tá? Então, fica aí, ó, pra quem quiser curtir lá no Facebook a nossa página, eu acho que vocês vão gostar bastante do livro, principalmente quem curte aí uma literatura mais de ação, porradaria. Estilão mesmo Tolkien e tal. Galera, quem tá gostando aí, quem tiver afim aí de uma boa história aí, acho que vocês vão gostar. Ah, uma última coisa, ô Snake, então, o Caio tá te pedindo um beijo no chat. Vai tomar no cu, beijo do caralho, filha da puta. Tá me estranhando, desgraçado. Fecha essa bosta aí, Rodolfo. Falou, gente. Até mais, galera. Valeu. Ai, ai, ai. Fecha essa porra. Ah, não, tô conseguindo. Caralho, velho. Que merda. Falou, galera. Até mais. Aleatório, meu João.
Puta que pariu. Vai, já mandei uma rede lá pro autêntico, vai. Falou, valeu.